I'll seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. Esse aqui tá em... Ah. Em 40, cara. Ó, o gás não bate mais. Acho que bro. Vai, meu filho. Eu que tarde, bro. A mim tem meu sanduíche, bro. A mim tem meu bebê da fome. Não entende isso. Nix, bro, do you like sandwich? Nix, bro, do you like sandwich? Oi, Milena, apanha o Emmer. Yeah, vou apanhar o Emmer. Eu fico amado. Yeah, fica... Olha, oh, tava a acertar que estou desmado, eu sou foda, mano. Ainda fico. Oh, yeah, tenho que dizer. Pois, é só aquele jogo. É, você tá bom, pai, tô avisado. Se ninguém ajudar a arranjar a Subnation, eu não arrumo mais. É o velho que tem que ajudar. Olha esse filho da puta, olha o Jorge. Olha o... Oh, motherfucker, oh. Oh, motherfucker. We should side. We are hero, motherfucker. What the fuck? Oh, Spartak, estás a passar ou estás a passar? We choose the side. You change, motherfucker. Eu não mudo. You host, we choose the side. Peraí, como é que se diz? Peraí, como é que é? Tem que buscar o livro para vocês, pá. Se não dá, tá foda. Je suis Roy, motherfucker. Je suis Roy. Não é nada, como é que se diz nós? Nós. No. Ah, isso não sei, Sonic, é Zinho Cepá. Ah, isso pois, isso também eu sei, né, palhaço? Eu também sei dizer filho de puto. Piton. E Nick Nick avec moi? Nick Nick avec moi. Nick Nick, que é isso, bro? Epa, explica aí, bro. Não, vou explicar. Não sei o que é que eu vou fazer com o outro. Olha, agora que eu vi, esta tem-se do Partecus, olha lá. Partecus? O gajo pegou o Amar. Já. O Amar já deve estar a beber copos na praia, bro. Foda-se, o Amar deve estar cheio de papel, mesmo. Ô Vegas, não queres mudar de ramo? Em vez de ser competitivo, é. Ô Vegas. Já é essa. Vocês já repararam que falta alguma coisa? Tipo a estrela. Até o gajo que pagou a Amar tem estrela, bro. Yeah. Ai, não estava a ouvir, que lixo, mano. Ó, oh, Vegas, quando é que és ir fazer isso? Não, bro. Nunca, então. Só falta-te um melhor, não é? Não, a Milena vai sacar o FIFA Vegas. Enquanto a gente ganha a estrela. Quando ela acabar, a gente vai FIFA. E yeah, Vegas, estás a ver? Bora lá. Não, ó. Pô, também, chega nisso, Sonic. Eu e a Milena já tentámos ajudar, não conseguimos. E nós já fizemos com o noob. Yeah. Eu e o Filas pensamos em mexer com o noob, mas com o Vegas não dá. O gajo é nível 30, oh, caralho. Estava negativo. Eu gostava de ser... Tem zero, Vegas. Sabes como, ó, com estas coisas todas, eu acho que a gente vai chegar aos 100 jogos. Vai embora.
Muda que a gente dá os outros gajos e a gente nem vai chegar vai, assim. Vai, mas tem que ser esta, é Ledra e mais outra. É como o Legendas faz Rampant, mas é em duas letras. Que eu me contente. Yeah, fiz Rampant, vai ser em duas letras. Tem um gajo pendurado aqui né, embaixo da. De... Legal. Tá um gajo no escudo. Vai vir pro escudo mesmo. Então pega aqui. Eu tenho medo, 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 medo. O VGG anda pronto. Eu não vou avançar. Vou ficar mago. Eu escuto, alguém que já escuta todo tipo. Vê escudo, não. Alguém que então, já escuta todo tipo. Vila, vê eu escudo. Eu estou a ver o escudo, qual o escudo? Vê escudo! Vai ver escudo! Peraí. Alguém pode ver escudo. É porque. Não, não, eu não posso ver. Está a subir, estou a ouvir outro a subir em todo lado, bro. Já ouvi. O gajo saiu, foi pra cozinha. Outro. Tá lá, aqui mais vai subir um, outro, tá aqui mais subir um. uma cadeira. E aí, calma. Vai subir agora. Tá um gajo na. Ah, estão na torre deles, tá um gajo baixo da torre. Agora tá lá a maga da no torre. morrinho. O gajo subiu, tá com a maga. Tónico, ele tá com a maga. Tá na torre, Tónico, cuidado, tá na torre. Olha, eu falei já pra mim. Ai, já foi 3 tiros. Já não deve, já só deve ter mais um. Então tem mais um tiro, tem mais um tiro então. Espera, só tem mais um tiro. Espera aí, eu tenho um gajo de mago, Sonic, esse gajo está de mago. Olha, tá aqui. Mata, boa. Tá um gajo no escudo, velho, está um gajo no escudo. Hello, já não tem. Já não tem. Falei o tiro, foda-se. Tá aí, mano, por baixo aqui, tá, não é, mano? Não, na casinha, quero dizer. Seu. Tá aqui um gajo aqui, atrás de filas, olha pra mim. Pera aí, Zega, eu não tenho balas, mas. Só tenho duas pistolas. Filas, vamos descer. Vamos pegar aí. Ó, filas, quando a maga aparecer, vem. Escala. A RPG vai vencer primeiro. Tá um gajo subindo no pivote deles do outro lado. Tá um gajo subindo no pivote deles do. Tá um gajo no pivote deles. Vou pegar. Tá um gajo atrás de mim, Tá na casinha por baixo da turra. Sonic. Não, tá foco. Ai, bora, vamos. Sai daí. Cuidado com o barbacu, menina. Tá no antibot. Tá aqui um gajo, menina. Tá aqui. Já vi, deixa eu subir. Pera, dispara pra ele. Não. Tem um gajo aqui, barbacu. Tá um gajo aqui nas escadas. Ah, não tem mais balas, fudeu. É isso, velho, estão um tiro. Olha pra mim, olha pra olha, mim. Matou. Ih, não tinha mais balas. Fez em um. Atão! Vegas, olha os pontos, Vegas. Tá embaixo de ti, tá. Tem mais de ti, tá aí, tá atrás. Atrás de ti, Sonic, olha aqui embaixo, Peraí, pra onde? Granada, Sonic. E aí, tá subindo o antibot, Davis. Tá um gajo dentro da turra. Na turra, tá show. Tá na cozinha, tá aqui na cozinha. Tá na turra. Tá no antibot. Tá um gajo na casa da turra.
Sério? São gajos que me olham, né? Ei, não, ei. Olha os pontos, filas. Para trás. Calma, eu não estou a fazer nada aos pontos, vocês já estão em cima, não há problema. É, se morrer nas costas do risco e mata e come a tua mãe, vaca. Era filas, é meu. Está um gajo embaixo, embaixo. Yeah, está a avançar muito, mano. Tá na crinha, Mariana, cuidado. Tá foda de nada agora. É, foda-se que isto disparar para quê? Aaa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 
para YouTube. Esparta.